Anne Hathaway está sangue nos olhos, disposta a descobrir a verdade de uma conspiração a qual ela não pediu para ser envolvida. Aqui ela vive uma jornalista muito corajosa que vai acabar se metendo com um monte de gente perigosíssima da América Latina que podem colocar a vida dela em risco. Do que se trata a nova produção da Netflix intitulada A Última Coisa Que Ele Queria? Nós vamos conversar sobre esse filme agora, aqui, direto do Festival de Sundance. In a perfect world, we make perfect choices. In the real world, we make real choices. Fala, meus amores do Cinepop, aqui é a Rafa Gomes. Olha só onde eu estou. Ali atrás vocês podem ver, ó, é um dos cinemas aos quais a imprensa e os membros da indústria cinematográfica assistem os filmes. Mas olha só, ó. Ó, que linda essa vista ali atrás, montanha pra tudo que é lado. Vou dar mais uma voltinha aqui comigo, vem aqui, ó. Olha que visual lindo. E eu vim aqui direto do Festival de Sundance pra falar com vocês sobre um novo filme da Netflix, intitulado A Última Coisa Que Ele Queria. Produção dirigida por Dee Reese, a partir de uma adaptação do livro homônimo de John Didion. John Didion é uma escritora que tem vários livros publicados, ela é uma mulher que tá com 85 anos e possui uma longa trajetória na literatura. E aqui a gente tem essa produção que traz uma personagem feminina bem forte, vivida por ninguém menos que a própria vencedora do Oscar, Anne Hathaway. A produção ainda conta também com outras figurinhas carimbadas aí que vocês conhecem muito bem. Estou falando de Ben Affleck e estou falando também de Willem Dafoe. E aqui nesse filme nós temos a Anne Hathaway interpretando essa jornalista que trabalha em zonas de conflitos bélicos e que está ali sempre tentando desmascarar coisas que são bem pesadas. Até que ela acaba se envolvendo no meio de uma conspiração onde tráfico de armas e tráfico de drogas podem acabar colocando a sua própria vida em risco. Tentando voltar para os Estados Unidos a fim de restabelecer sua relação com a sua filha e quem sabe voltar a uma vida normal, essa mulher com o seu feeling jornalístico que é infalível e impagável vai acabar colocando a sua própria vida em risco para tentar conseguir informações em primeira mão e tentar desmascarar o que de fato está acontecendo e qual é o papel dos Estados Unidos nessa gigantesca conspiração. A produção mescla dois gêneros que são muito famosos entre os fãs de cinema, que é o thriller e a ação. Nós temos boas cenas de ação aqui, algumas cenas são bem violentas e essas cenas que são violentas, elas são totalmente inesperadas, elas realmente pegam a audiência de forma desprevenida. Não tem tantas cenas de violência assim, mas é um filme que consegue se sustentar muito bem na construção do seu suspense. Além disso, a atuação da Anne Hathaway está maravilhosa, ela está aqui de volta à sua boa forma. A gente sabe que ela teve alguns probleminhas no cinema recentemente, com produções que se saíram muito mal nas bilheterias. Eu estou falando de Maria e também daquela comédia que ela fez com a atriz Rebel Wilson, só que aqui ela parece estar retomando o seu compasso e está aliada aqui a Dee Reese, que é uma diretora que eu respeito e admiro pra caramba. Dee Reese é a diretora responsável pelo filme Mudbound, Lágrimas sobre o Mississippi, que é um drama racial fantástico de época, que é uma produção original da Netflix, que não chegou no Brasil muito bem, circulou nos Estados Unidos e em outros países, mas não teve uma jornada tão parecida assim no Brasil. E essa produção foi indicada ao Oscar. E é um filme que eu acho tão lindo e tão profundo. E aqui a Dee Reese coloca todo o seu talento à mostra, novamente com a Netflix, nessa produção que é muito envolvente, traz uma trama intrigante e que é muito bem construída. A narrativa vai crescendo muito e a trama é segurada muito bem pela própria atriz Anne Hathaway, que conduz a maioria das cenas, obviamente, e consegue fazer isso com maestria. Ela pega a gente pela mão e nos leva para a trama, nos fazendo vivenciar circunstâncias que deixam a gente ali na pontinha do assento, desesperados para saber qual vai ser o próximo passo dela e até mesmo quais serão as consequências de cada um dos seus atos. É um filme que traz um Ben Affleck bem sereno. Eu honestamente não acho que o Ben Affleck é um grande ator, acho que as atuações dele são sempre muito parecidas, ele tem uma expressividade muito limitada e aqui ele tá fazendo o trabalho que o Ben Affleck normalmente faz. Mas eu fico muito feliz de vê-lo envolvido nesse projeto, até porque o Ben Affleck passou por alguns perrengues ali, ele tem problema com vício de álcool, a gente sabe disso, e a gente vê que aqui ele parece estar mais saudável e até mesmo mais focado no seu trabalho. Eu fico muito feliz de poder testemunhá-lo aqui em um projeto com a Netflix. Além disso, nós temos Willem Dafoe, que dispensa apresentações. É uma pena ele ter sido tão esnobado assim na temporada de premiações. O seu papel no filme O Farol, para mim, é uma das melhores atuações contemporâneas. Ele e Robert Pattinson mereciam muito mais respeito nessa temporada de premiações, mas independente disso, ele tá aqui entre
entregando um trabalho excelente. É claro que a atuação dele aqui não chega aos pés da atuação de O Farol, até porque se você teve a oportunidade de assistir O Farol, você sabe que o nível de atuação dele ali é astronômico, né? Ele entregou uma caracterização que foge à realidade. Adorei demais esse filme. Aqui a atuação dele tá um pouco mais simples, mas tem aquele teor de Willem Dafoe. O personagem dele é um personagem muito intenso. Ele interpreta aqui o pai da personagem da Anne Hathaway, e a gente vê que ele é um cara que tá um pouquinho mais senil, com problemas de memória, tem dificuldade de se comunicar, mas ainda assim é um cara que sabe se expressar mesmo assim. Fala alto, tem a boca um pouquinho suja, é um pouquinho bocudo e acaba tendo uma linguagem corporal um pouquinho mais extravagante. Até o seu figurino revela um pouco dessa extravagância. E é muito legal ver o contraste entre ele e a Anne Hathaway nesse filme, porque a gente consegue perceber até como algumas das principais características da personagem da Anne Hathaway foram construídas a partir do seu relacionamento quebrado com o seu pai. E a personagem da Anne Hathaway é uma mulher bem complexa, que passou por um câncer de mama, ela passou por algumas coisas bem difíceis na sua vida. Então, como uma mulher que teve que aprender a se virar sozinha, ela é bem guerreira e ela é empoderada, ela sabe se posicionar, ela se coloca diante de grandes homens como alguém destemida, que não tem medo do que vai vir por aí, e até mesmo nos seus momentos de maior fragilidade a gente consegue perceber uma resistência muito forte na personagem. Isso foi muito legal, até porque nós precisamos de personagens femininas que sejam assim, e eu fico muito feliz de ver uma dupla feminina conduzindo a produção, a Dee Reese na direção e a Anne Hathaway como protagonista. Foi super legal também, porque quando eu assisti essa produção aqui no Festival de Sundance, um aspecto legal do festival é que após as sessões, o elenco do filme e também o diretor costumam subir ao palco para conversar com a audiência e responder algumas perguntas dos fãs sobre a produção. E ali naquela ocasião, é claro que eu não podia ficar de fora, e eu fiz uma pergunta para Anne Hathaway, comentei com ela sobre uma cena muito forte que tem no filme também. Eu vou contar para vocês o que tem nessa cena, não é spoiler, porque essa é uma característica da cena e que não afeta de forma nenhuma a construção da narrativa. Mas como a personagem dela sofreu de câncer de mama, ali ela teve a sua mama retirada, e existe uma das cenas do filme que a gente consegue ver a cicatriz profunda que essa cirurgia deixou nela. E é uma cena que, no instante que a gente olha, a gente fica bem perplexo, porque é realmente algo que você não esperava ver, né? É muito raro filmes que trazem personagens que sofrem de câncer mostrar de maneira tão categórica e tão clínica as consequências que a doença pode trazer na vida de uma mulher. E considerando toda a construção da personagem, mostrar a cicatriz da retirada do seio, achei que foi muito forte, foi uma decisão muito corajosa, tanto da atriz como da Dee Reese, porque a gente vê ali a atriz também totalmente vulnerável. E aí eu tô contando isso pra vocês por quê? Porque durante a minha pergunta, na minha pergunta pra ela, lá na sessão de cinema, eu comentei sobre essa cena, ela ficou super emocionada, até me agradeceu por ter valorizado o trabalho dela nessa tomada, e eu conversei com ela e perguntei pra ela como ela se preparou pra viver essa personagem que é tão forte e possui tantas camadas e é tão complexa. E ela contou um pouquinho pra gente o que ela achou. Ela ficou muito feliz de responder a pergunta, porque ela viu que era uma pergunta que permitia a ela realmente se aprofundar na caracterização da sua personagem. E eu fiquei muito feliz de ter feito isso também, porque eu acho que é sempre bom a gente valorizar o trabalho de atores, principalmente quando eles vão a the extra mile, sabe? Quando eles vão além do limite deles, justamente para poder entregar uma caracterização que seja genuína. Eu até tô mostrando um pouquinho aí pra vocês dela falando um pouquinho. Foi bem legal, porque ela compartilhou um pouco sobre como aquilo foi tão importante para ela construir uma personagem tão profunda assim. Isso faz com que o filme se torne ainda melhor, e como eu falei para vocês, essa produção tem tudo para agradar as audiências brasileiras. É um filme que ele tem uma narrativa que é muito bem pontuada, ela é bem pautada, a trama segue de forma célere também, e a direção da Dee Reese está surpreendente. É uma direção um pouco mais simples da de Mudbound, mas aqui ela novamente explora sombras em contraste com a luz natural, fazendo com que o destaque do seu design de produção e da sua direção seja realmente a caracterização da Anne Hathaway. Então a gente vê uma combinação muito bem feita entre a atuação, a profundidade do olhar e a profundidade da linguagem corporal da Anne Hathaway com a direção da Dee Reese, que percorre a própria Anne Hathaway de maneira que faça com que a direção seja uma direção mais simbólica. Não é uma direção simples, é uma direção onde tanto a luz quanto as sombras possuem significados dentro da narrativa e ajudam a compor a trama em si. É um filme que eu adorei pra caramba, vai agradar as audiências em geral do Brasil, e também acho que vai agradar outras audiências ao redor do mundo, porque tem tudo que um bom cinéfilo gosta de ver nos cinemas. Fico muito feliz de saber que a Netflix está investindo nas produções que são lançadas aqui no Festival de Sundance, e a última coisa que ele queria, estreia no dia 21 de fevereiro,
brasileiro aqui na plataforma de streaming da Netflix. Então, graças a Deus, vocês não vão precisar esperar muito para assistir esse filme. É isso aí, pessoal. Eu vou me despedir de vocês aqui direto do Festival de Sundance. Mas antes, não deixe de nos acompanhar lá nas nossas redes sociais. Estamos espalhados por todos os lugares, vocês sabem disso. É Facebook, é Twitter, é também Instagram. E eu também estou lá no Instagram, no arroba Rafa Gomes. Um beijo para todos vocês e até a próxima. Uou! Tchau!